My head is heavy, let me lay it. Salve, salve aí, galera, tudo bem com vocês? Bom dia, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Rise Game. Galera, ontem a gente já tá dando continuidade aí com a live, né? Abri outra live depois da live do American Truck, mas infelizmente eu fiquei sem internet, então não teve como, hein? Tava chovendo demais aqui, aí lascou. Mas vamos lá, hein? Galera, essa aqui é a Scania RS Edit lá do canal Gaming Lives, tá? Ele acabou de soltar ela para download aí, vamos estar configurando ela aqui. Link de download direcionado lá pro vídeo dele, no caso uma live que ele tá fazendo nesse momento aí, beleza? Então vamos lá, cabine tem as duas aqui, né? Se você escolher a segunda, o teto vai estar fechado ali, né? Quando escolher essa aqui, que ele deixou aqui o teto ali aberto aqui, né? Não sei como é que chama essa parada aqui, mas tá de boa. Vamos lá então, chassis aí, ó, todos funcionando belezinha, inclusive 8x4, hein, galera? Vamos deixar esse 6x4 longo aqui. Motores, cara, tem mais de 40 motores nesse trem, mano. Ele lotou esse caminhão de motor, mano. Vamos pegar aqui, sei lá, deixa eu ver. Vamos ver aqui esse Cummins Scania com motor da Cummins chipado, hein? Ficar top. Tem várias transmissões aqui também. Vamos colocar 12 mais 2 ali com retarder. Interior é esse aqui mesmo, padrãozinho do jogo. Pinturas, tem todas as pinturas funcionando aí, ó. Inclusive as metalizadas. Vamos escolher uma pintura personalizada aqui. Vamos pôr ela o quê? Deixa eu ver. Vamos pôr ela amarela, mano. Pôr ela amarelona, hein? Acho que ficou top. Opcionais, ela vai ter que o antena PX aqui, né, dos dois lados, pode estar escolhendo aí, ou de um lado só. Os outros opcionais são do mod do caminhão, né, eu tenho a DLC Mighty Griff, então por isso que tá aparecendo essa burada de coisa aí, beleza, galera? Vamos colocar aqui as lâmpadas aqui e tal, aqui escape, né, escape original do caminhão ali, ó. Então você pode, se você tiver DLC, você pode estar usando o escape traseiro aqui. Aqui tem as, isso aqui também é para quem tem a Mighty Griff, né? Como eu tenho aí, parece. Vou colocar esse aqui, mano. Eu gosto desse aqui, velho. Lameirão aqui, da Scania ali, beleza. Dá para você colocar o escape desse lado também. Ó, amigão. Colocar esse escape ali, velho. Vai ficar bolado. Aí, ó. Show. Pra colocar pintado, né? Vou colocar pintado ali. Pra colocar esse adorno. Não, foi isso que não foi feito. Então é isso aqui, galera, ó. Então tá aqui, beleza? Lembrando que o link de download tá na descrição do vídeo. Vamos dar aqui. Não. Top, hein, galera? Então tá aí, ó. Link de download vai ser direcionado lá pro canal dele. Eu vou estar fazendo um... Provavelmente a gente vai rodar em live com esse caminhão mais tarde também, né? Com aquela buzina que vocês estão ligados, né, galera? A buzina do... Ai, que delícia! É, muito top, hein, cara? Vou colocar aqui uma Alcoa, mano. Pneu pretinho. Luz pretinho. Pretinho. Vou colocar aqui pintado para ficar chave. Tem meu pretinho aqui também. Cadê? Aqui. Vou colocar esse aqui da cor, mano. Aí, ó. Aí ficou show, hein? Deixa
Dá pra trocar os para-choques também, mano. Bagulho parentável. Então tá aí, galera. Espero que vocês curtam o mod. Tá top pra caramba. É editado aí na base do jogo, então tá levinho, hein? Qualquer PC aí vai rodar se você quiser jogar com esse crânio aí, que ela tá leve, leve, hein? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Rise Game, valeu. Tamo junto. Fui!